Oi, gente, tudo bem? Hoje eu trago uma receitinha muito gostosa, simples de fazer. Eu sei que vocês vão gostar, são os bifes recheados. Vamos conferir? Vamos precisar, gente, para os nossos bifes, uns bifes, não é? Alguns bifes, a quantidade aí que vocês acharem necessária. Da casa de vocês, eu já bati todos os meus bifes com o martelo para ficarem mais macios. Vamos precisar também, eu vou colocar o recheio com bacon, com linguiça e com cenoura. Agora vamos temperar a carne. Vamos então temperar, gente, eu vou colocar sal, é o meu tempero habitual, alho. Adoro alho. Um pouquinho de vinagre. Esse vinagre que eu utilizo é o balsâmico. Deixa sempre a carne mais macia. E vou deitar um pouquinho de piripiri, molho de pimenta. Assim. Agora vamos mexer o tempero. A carne também é a carne da vossa preferência. Mexer bem, que é para o tempero entrar bem nos bifes. Esqueci da pimenta do reino, gente. Vamos deitar um pouquinho de pimenta do reino. Vamos lá então, rechear os nossos bifes. Vamos buscar aqui o bacon. Lembrando, gente, que essas cenouras já foram cozidas. São cenouras cozidas. Uma fatia de linguiça. E agora vamos enrolar. Firme, segurar bem firme, que é para não deixar fugir, olha. Bem firme. Agora vamos pegar aqui os nossos palitos de dente. Já colocamos um no meio que é para dar todo o suporte. E depois podemos vir com um aqui do lado. Olha assim, que é para segurar. E o outro aqui na outra ponta. Assim. Perfeito. Vou fazer mais um para mostrar para vocês. Bife. Uma fatia de bacon. Duas cenouras. E uma linguiça. Segura com força com a ponta dos dedos. E enrola. Puxou, segurou bem. Ok. Já está bem segura. Vamos para as duas pontinhas na mesma. Esta. E para a outra ponta. Esta. Perfeito. Agora eu vou fazer com todos e já volto para mostrar para vocês. Agora vamos colocar os nossos bifes para fritar. Vou colocar assim. E vou deixar fritando por alguns minutos, só depois é que vou virar. Já mostro pra vocês. Enquanto os nossos bifes estão aqui fritando, vamos adiantar aqui um molhozinho para colocarmos por cima. Vou colocar um fiozinho de azeite.
fiozinho de azeite, ou de óleo, ou de banha, o que vocês preferirem. Vamos colocar aqui a cebola, uma cebola para dourar. Eu costumo sempre colocar um pouquinho de sal por cima da cebola. É um truquezinho que ajuda a cebola a dourar mais depressa. Agora vamos esperar. Vamos dar uma viradinha aqui no nosso bife, assim. Bonitos que estão. Sempre com cuidado, porque não, às vezes não é tão fácil por causa dos palitos. Com jeitinho a gente consegue. Pronto, já virei todos. Agora vamos continuar deixando aqui fritar desse lado. Enquanto isso, a nossa cebola tá aqui dourando também. Vamos deixar mais um pouquinho para depois acrescentar um caldo de carne ali. Nós vamos deixar dourar mais um pouquinho. As nossas cebolas já estão douradinhas. Vamos acrescentar então o caldo de carne e vamos dissolvê-lo. Bem dissolvido. Vamos colocar, eu tenho aqui uma colher e meia de maisena, de amido de milho. Vou dissolver com um pouquinho de água, que é para daqui a pouco a gente acrescentar ali no nosso molho. Vamos colocar agora um pouco de molho inglês. Baixamos o fogo. Deixamos flambar assim bem. E agora vamos acrescentar aqui um pouquinho de água. Mais um pouquinho. Agora vou acrescentar aqui a nossa maisena dissolvida, que é para deixar o nosso molho mais grossinho. E agora eu vou mexer bem. Olha, os nossos bifes já estão moreninhos. Agora vamos tirá-los e colocar em um refratário. Vou tirar todos. Deixa escorrer bem o óleo. Olha, gente, coloquei aqui um pouco de salsa e coloquei também uns cogumelos. Esse molho agora vai por cima ali dos nossos bifes. Gente, o nosso molho já deu o ponto, deu, olha. É assim grossinho. Já podemos desligar e reservar. Os nossos bifes já estão aí quase prontos também. Daqui a pouco já voltamos. Bom, gente, o nosso molho também já está. Os nossos bifes
Já estão todos feitinhos. E agora vamos jogar o molho por cima. Já colocamos o molho por cima, olha o toque que dá. Agora podemos vir com um pouquinho de salsa, que é para enfeitar, antes de levar para a mesa. Podemos colocar assim um pouquinho de salsa. Quem tiver aí uma salsa fresca, aí dá a horta de vocês, olha, fica uma maravilha. Mas tá, um toquezinho. Agora vamos levar para a mesa, para a hora melhor, que é experimentar. E agora vamos para a melhor parte, que é experimentar. Vou mostrar para vocês como é que ficaram os nossos bifes recheados. Olha para isso, gente. Maravilhosos. Olha ali. Agora eu vou tirar um pedaço para provar. Enquanto eu vou provando. Um recadinho. Se inscreva-se no canal, deixem um grande like, comentem. E não se esqueçam que nós temos disponíveis aqui embaixo as nossas redes sociais, Facebook, Instagram, caso vocês queiram estar mais atualizados sobre o canal, sobre os bastidores e estar mais em contacto connosco. Bom, gente, mais uma receitinha concluída. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de deixar o vosso gosto. Um beijo grande para vocês e até o próximo. Tchau!